Uma cerimônia de grandes atrizes, né? Fernanda Montenegro in Central Station. Na maioria das vezes é isso. E aí você tem uma única atriz que não é uma grande atriz, né, até hoje, e num papel ok, num filme ok, né? Então você imagina, bom, essa pessoa tá descartada, agora tá entre Fernanda e as outras grandes ali, né, que fizeram bons papéis. And the Oscar goes to Gwyneth Paltrow, Shakespeare in Love. E Fernanda, assim, analisando, né, de tudo quanto é filme que eu vejo, já vi, eu sempre olho para esse trabalho da Fernanda e falo, cara, assim, magistral. É um trabalho antológico da história do cinema mundial, porque é uma coisa belíssima. A cena final do filme, né, da carta, ela escrevendo e narrando, gente, é assim, é de arrepiar. Eu lembro do meu pai me levando na locomotiva que ele dirigia. Ele deixou eu, uma menininha, dar o apito do trem a viagem inteira. Beleza, vai perder, mas perde pra alguém ali de mesmo nível, né? Que aí é mais, né, você fica mais no lugar de conforto e tal. Então eu acho que foi uma grande injustiça, né? E uma grande chance que o Oscar perdeu de dar uma estatueta pra uma atriz, né, do tamanho da Fernanda, né? De um trabalho, assim, belíssimo, inquestionável, né? Porque a estatueta é questionável até hoje, né? Não só pela gente, né? Mas por outras pessoas, outras atrizes lá fora vivem falando sobre isso, né? I remember the year Gwyneth Paltrow won over that incredible actress who was in Central Station. Mm-hmm. I thought, what? You know, it's like, you know, it doesn't make sense. Cara, as viagens, enfim, no geral, sempre foram muito, muito agradáveis, assim, né? Viajava eu, Fernanda, Walter, né, e sempre tinha alguém me acompanhando, geralmente Ana Luísa Miller, que é uma grande parceira e assessora de imprensa, ou então minha mãe de criação, Ana Paula. E no Oscar em si, uma expectativa, né, grande, nossa, mas ao mesmo tempo com muito pé no chão, porque a gente tinha a dimensão e noção de que a estatueta não poderia vir pra gente, né, não tinha euforia, a gente vai ganhar, vamos, não sei o que, pra, né, muito pelo contrário. Depois que a gente perdeu o Oscar, eu fiquei um pouquinho chateado, confesso. Fiquei chateado. Mas, enfim, nada demais, lógico. É como, né, perdeu algo que, né, ninguém gosta de perder, mas ao mesmo tempo aceita, né? And the Oscar goes to... E curioso também que a festa do A Vida é Bela foi no nosso hotel, né? E a gente tinha sido convidado. Eu falei, ah, não vou pra festa nenhuma, quero lá saber de festa de A Vida é Bela. Fui pro meu quarto, fiquei lá de boa. Eu acho que falta uma política ainda mais forte de campanha, né, pros nossos filmes, principalmente os que são indicados aqui, né, pelo Brasil, para tentar uma indicação lá. E às vezes, em alguns anos, eu acho que os indicados foram errados pelo Brasil. Cara, meu primeiro contato foi muito tranquilo e normal, porque eu não sabia quem era a Fernanda. Eu não tinha dimensão do tamanho, né, de Fernanda Montenegro. E, por um certo lado, foi ótimo, porque, né, não me deu frio na barriga, não fiquei com medo de encarar, né, uma Fernanda Montenegro no meu primeiro trabalho. O Walter estava há muito tempo procurando uma criança mais, digamos, viva e crua, né? Viva para o mundo, não talhada por pais, mães, enfim, que já são prontos para serem atores, tal, não sei o que. Desde criança já tem uma coisa, e para mim, né, eu enxergo a vida dessa, para criança é uma possibilidade infinita de múltiplas coisas. E eu vejo que tem muitos pais, mães que dão uma certa enquadrada na criança desde cedo, né? Então eu acho que o Walter, além de estar buscando isso, né, essa coisa dessa possível liberdade, também tinha uma vivência, uma certa malandragem, uma esperteza que muitas crianças não deviam ter, porque, enfim, não trabalhavam desde cedo no aeroporto Santos Dumont engraxando sapatos, entendeu? Não pegavam ônibus, não moravam numa comunidade como eu morava no Rio, no Complexo da Maré, na favela, entendeu? Anda, escreve lá com essa carta aí que eu tô mandando. Só eu vendo dinheiro.
Então devolve a carta da minha mãe. Já botei no correio, tá? Agora sai daqui, menino. Desinfeta. Devolve a carta da minha mãe. Sai daqui, moleque. Desinfeta. Sai daqui, moleque. Eu trabalhava de engraxate no aeroporto Santos Dumont. E o Walter apareceu por lá, porque acho que ia pegar um voo aqui pra São Paulo. E aí ele resolveu parar ali na lanchonete que tinha pra fazer um lanche e tal. E aí eu pensei, vou chegar nesse rapaz, pedir pra engraxar o sapato dele, né? Mas conforme eu fui me aproximando dele, eu percebi que ele tava de tênis. Tênis não dá pra engraxar, né? E o Walter, ele tava mais simples do que a gente costumava ver as pessoas ali no aeroporto, né? O Walter se veste assim, como a gente mesmo, calça jeans, tênis e tal. E os nossos clientes eram mais terno e gravata e tal. Nisso que eu dei as costas pra, enfim, ir pra outro lugar, parei pra pensar um segundinho e falei, acho que eu vou voltar e vou pedir pra esse cara me pagar um sanduíche. E aí eu voltei até ele e pedi pra ele me pagar um sanduíche. E ele gentilmente, enfim, pagou o lanche e um refrigerante. Quando ele terminou de comer, ele foi falar comigo. Enfim, perguntar se eu queria fazer um teste para cinema, né? Se apresentou, disse que era um diretor, que estava fazendo um filme, estava procurando uma criança e tal. E aí eu falei, beleza, me interessei ali inicialmente, nem sabia pelo que eu estava me interessando, na verdade, porque, enfim, não sabia o que era cinema, nunca tinha entrado numa sala de cinema. O que você está fazendo aqui? Vai embora! Vamos embora, vem. Não vou! Vem comigo. Mentirosa, vai embora! Não, você não vale nada! Corta, passam-se dias, né? Eu não apareci para fazer o teste, porque, enfim, naquela época tinha uma coisa que acontecia muito no Rio, né? Era uma lenda urbana, mas também meio verdade, que muitas crianças sumiam, sequestravam crianças, né, bem novinhas para vender ou então para arrancar órgãos, enfim, rolava essa coisa lá no Rio. E minha mãe ficou preocupada quando eu contei a história para ela. Ela falou, toma cuidado, não sei o quê, parará. E só que o Walter encanou comigo e pediu para que duas pessoas fossem me caçar lá no aeroporto. E aí essas duas pessoas passaram um dia inteiro me procurando, até que me encontraram no final do dia. E assim eu cheguei no Central. Eu também assisti recentemente o Central, né? E uma coisa, eu já tinha percebido isso, mas que me gritou muito agora, é que são personagens muito possíveis e muito verdadeiros, sabe? Eles brigam o tempo inteiro, se agridem verbalmente e eles não pedem desculpa. Por conta do momento, porque aquilo é verdade, porque aquilo tá ali entre eles, tá vivo, sabe? Não é uma coisa moldada. Tem que ser uma personagem que tem uma trajetória boazinha, o tempo todo ela vai ficar pedindo desculpas. Não! Em momento algum nesse filme, Dori e Josué se pedem desculpas. Há uma transformação dos personagens? Lógico, porque, né, vão se conhecendo, vão se reconhecendo, há uma empatia entre eles. Mas é uma coisa orgânica, uma coisa natural, não é uma coisa escrita teoricamente, né? Se a gente for parar para analisar nesse ponto de vista. Então, eu acho que essa sinceridade, essa verdade, era que o Walter, de uma certa forma, buscava para o filme. E também na criança, que acabou reverberando para a própria Fernanda, né, que já era uma atriz espetacular, mas ao mesmo tempo, quando você vai trabalhar num outro lugar, num outro registro, né, você sai da zona de conforto, que eu acho que foi o que aconteceu com a Fernanda, né, ela sai de um lugar incrível dela para ir para um outro mais maravilhoso. Né, ela meio que iguala o meu patamar, digamos assim. Né, e ao mesmo tempo me puxa para a gente fazer um trabalho muito, muito, muito único, né, muito peculiar. Eu tô com fome. Teu pai e tua mãe te puseram no mundo e não deviam ter posto, porque agora eu aqui. Teu pai vai gostar de você, Josué. Não fica preocupado, não. O negócio vai ser você gostar dele. Eu gosto dele.